aí, meus amigos, estamos aqui descendo a Anchieta aqui, sentido Guarujá. Você tá doido, serrinho mais forte. E além de ser forte, não pode andar na canhota. Se andar na canhota, leva a multa. Na hora que passa os radar, no caso. Se passar o radar na canhota, leva multa. Aí, categoria. Aí vamos descer um pouquinho aqui para não ter problema, né? Olha, meus amigos, aí ó, ó, a vida real é essa aqui, ó, meu velho, ó, carro carregado, amarradinho, e olha lá, ó, os mortos lá, herejói, cê tá doido, não sei porque que eu passei tanta corda, mas, aí, tem quatro rondantes, não sei porque essa loucurada, cara. Você tá doido. Mas tá bom. Ficou bonitinho. Amanhã eu vou sofrer pra desamarrar, mas agora fazer o quê, né? Nós gostamos disso aqui. Tu é louco. Hoje nós dominamos o Guarujá aqui, ó. Os piado cruz. Os piado cruz dominaram o Guarujá. Temos em cinco aqui.
5 noiadas. Sofrendo na chuva. É? Ali tem uma abandonada que é lá sozinha, coitada. Né, Ronaldo? Se esqueceram, né, Ronaldo? É sempre assim, né? Esses dois aqui é de panelinha, um ajuda o outro e coisa arada, e o resto que se... né? É? O quê? Aí, parece um pinto de grelha molhado, né? Você tá doido? É, Luiz? Hã? O que que tu tem daqui? Nossa, o Luiz tá bem atrasadinho, hein? Não terminou nem... Que parceiro? Ronaldo. Mas da onde? Deve de tava. A vida real é essa aqui, Luiz? É? Hã? A vida real é essa? Você tá doido? Vem se junto com nós aqui, né? Acho que, acha que é moleza, né? Vem aqui se ferrar junto com nós. Né, Ronaldo? Acho que trabalhar de caminhão é bom, né? Vem cá se ferrar junto com nós, né? Na chuva. Você tá doido? Vou ajudar meu amigo caminhãozeiro aqui. Ou não? Quero mais que tu te... Vou lá largar o celular e já vem aí, já. Tu é doido, chuvarada. Que chuvarada coisa. Nem gosto de limpador mesmo.